Presta atenção, presta muita atenção, escuta isso é de Deus para o seu coração. Sabe qual é a vontade de Deus para você? Deus, Ele quer fazer prosperar, não sou eu que estou inventando, a Bíblia diz isso, e abençoar você, a sua casa, a sua família, a sua geração. Sabe, é fazer com que tudo aquilo que Ele projetou sobre você se torne a sua realidade. É isso que Ele quer. Só não acontece por um motivo. Você está distraído demais. Não é para isso que você está olhando e não é isso que você está querendo. Agora, se você abrir os olhos e entender no teu coração que é isso que você precisa, te prepara, meu querido, porque um pai apaixonado é extraordinário, extraordinariamente grande para com seus filhos. Ele abre as portas, ele faz aquele filho ser bem-aventurado e feliz. Então, portanto, você que está aí do outro lado, receba essa bênção, porque é isso que o seu pai quer para a sua vida. E se você recebe esta bênção, digita nos comentários, amém, eu recebo, e compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. E até a próxima transmissão. Tchau, tchau.